Me preocupei, e nada mais é diferente despertado em mim. Um sinal, um beijo. Meu rosto está coagulado pelas lágrimas que ficaram na eternidade dos teus pensamentos. Muito embora, invisíveis. Sobre nossos corpos quentes, ficou a lembrança das roupas que mansamente foram retiradas sem angústias, com um toque de desejo. E passe tuas mãos sobre meu corpo, devagar, dizendo palavras soltas pelo ar, pois ainda estou no exílio de um tempo acuado de suspiros. Cada dia que passa, tudo faz sentido vivo e os pensamentos retornam como um jato de amor, uma reação pintada de prazer. E assim, abra teus mistérios e venha devagar entrando nos meus sentidos, levando todo o calor, anunciando uma felicidade sem fim. Eu te amo, como uma montanha azul, e apesar dos meus mistérios, das lágrimas, do sofrimento, de um tempo de desconfiança, meu coração nunca mentiu para você. Ele sempre guardou teus beijos, principalmente aquele de boa noite. Num colchão estirado no chão, que nos apertou após o zigue-zague de emoções. Apesar das minhas bobagens, ainda permanece no meu corpo o calor do teu inverno de prazer. Despido de todas as mentiras da vida, você me deixou de corpo mole quando lambeu a minha língua. Meus cantos por todos os lados num momento de cheiro alucinante. Apesar da história ter mudado e eu ter me perdido no labirinto das tuas razões, aguardaria ainda a volta de uma nova emoção, de um novo encontro, de pele e suor. Se você não me queria, não devia me procurar, não devia me iludir, nem deixar eu me apaixonar. Você não me queria, não devia me procurar, não devia me iludir.